precisaria nem dar carta pra poder falar da minha mãe, né? Mas é a primeira vez que eu tô falando nesse culto e eu não quero chorar aqui em cima nem passar vergonha. Um feliz dia das mães para todas as mães. Em especial minha mãe, Tela. Guerreira, humilde, sincera, virtuosa, quem sabe? Faltam palavras para descrever meu amor por você, mãe. Além de mãe, amiga, pastora, professora, conselheira, o que precisar. Obrigado por todo o carinho, esforço, paciência e por ter me ajudado a ser o que sou. Chegar onde cheguei e ter o que tem. Sei que você parou por mim e pelo meu irmão. Sei que podemos nos orgulhar de sermos seus filhos. Deus continue abençoando você e que continue sendo esse exemplo de mãe. Que mesmo na adversidade, na falta de dinheiro, muitas vezes a sua alegria também não tinha, mas batalhou para termos dignidade e sobreviver. Obrigado, mãe.